Notícia boa na área, pessoal. Mais uma versão, na verdade, duas versões de um veículo disponível para PCD com todas as isenções. Sim, dois carros chegando aí com isenção de ICMS, IPI e IPVA. Claro, tudo dependendo da regra do seu estado, né? Que eu estou considerando os estados que aderiram à isenção de ICMS de R$ 120 mil. Reais. E dessa vez eu não estou falando de SUV. Vem coisa nova no pedaço, né? A Honda acaba de divulgar sua tabela de preço para PCD para o mês de janeiro, né? A partir de janeiro de 2024. E como era aguardado, ela liberou duas versões do City, tanto hatch quanto sedã, com as isenções de impostos. E dentre essas versões tem uma que acabou de ser lançada, né? Então, novidade, literalmente. Bora conferir o vídeo. E lembrando, se você precisar de apoio no pré-compra para tirar a isenção de IPI e de ICMS para compra do carro, ou mesmo tirar a CNH especial para você ter direito às isenções que eu estou falando, chama a gente no WhatsApp, no número que eu vou te passar. Se você precisa de apoio no pós-compra, que é a isenção de IPVA do carro que você tem que solicitar, ou mesmo se você está em São Paulo, isenção de rodízio, chama a gente lá, a gente apoia em qualquer coisa que for relacionada a PCD, tá? E garante que você não tenha dor de cabeça nenhuma, que tanto o pré-venda quanto o pós-venda sejam muito satisfatórios, né? Que só tenha felicidade aí para você. Então, só anotar o número que vai passar aí na tela. O consultor PCD atende todo o Brasil. Somos seu parceiro dedicado em isenções, tornando a compra do seu veículo mais acessível. Nosso time tem uma vasta experiência na isenção de IPI, ICMS, IPVA, rodízio e todos os benefícios da pessoa com deficiência. Nossa equipe simplifica o processo, guiando você desde a documentação até o final de toda essa jornada. Nos chame no WhatsApp, tire suas dúvidas, faça um orçamento sem compromisso e descubra como nós podemos facilitar esse processo, garantindo a melhor experiência possível com o consultor PCD. Ô, semana agitada, gente. Tô gravando esse vídeo aqui final de semana, né? Semana aqui do dia 15 de janeiro. E tamo cheio de lançamento aí, viu? Acho que esse aqui já é o 23º vídeo que eu tô gravando hoje. Já deixando pronto para vocês aí as novidades pro resto do mês de janeiro. Isso é bom, isso é excelente. E a Honda, enfim, pega o City Hatch, o City Sedan, disponibiliza para você. A montadora lançou uma versão chamada de LX. Não existia essa versão, a gente tinha somente a EX e a EXL. E ela disponibiliza essa versão EX para PCD com todas as isenções. Então, chega mais um concorrente aí no segmento PCD de hatch e sedã. Quanto mais concorrência, melhor. E já está rodando na tela aí o primeiro carro liberado. É o Honda City Hatch nessa versão LX 1.5 CVT. O preço público fica em R$113.600, bem abaixo de R$120.000, né? E você consegue comprar com isenção de ICMS e IPI por R$100.700, né? Total de R$13.000 de desconto. Nesse modelo não tem bônus de montadora. Poderia, né? Sobre esse carro, para você entender o que ele entrega, né? Já que ele é um modelo novo, uma versão nova, na verdade. Motor é 1.5 de 126 cavalos, câmbio CVT de 7 velocidades, tem a central multimídia de 8 polegadas, touchscreen com interface sem fio, com Android Auto e Apple CarPlay, tem chave presencial compartida por botão, faróis com acendimento automático, DRL em LED, lanterna traseira em LED, roda de liga leve de 15 polegadas, tem uma pintura cinza, né, e a superfície adiamantada, bem bonita, vidros elétricos dianteiros e traseiros, volante multifuncional, ar-condicionado, bancos em tecido e 6 airbags, tá? Versão interessante. Aí, claro, primeira coisa que vai passar na cabeça, né? Madureira, eu conheci a versão X e tal. Que essa versão LX perdeu? Porque para eles terem criado uma nova versão, é para colocar abaixo, né? Que eles tiraram para justificar essa redução de preço? Bom, se você pensou isso, tá correto, tá? Primeiro de tudo. E ele perdeu, ela perdeu, né? A versão perdeu o farol de neblina, piloto automático, câmera de ré, revestimento em couro no apoio do braço do motorista ali. E as rodas de liga antes eram de 16 polegadas, né? Agora são de 15. E aí? O que você achou? É um carro que, pelo menos assim, não vem totalmente pelado, né? Eu acho que o que é crítico aqui que você perdeu é a câmera de ré, né? É uma coisa que você vai ter que colocar por fora mesmo, mas não deixa de ser, vai, interessante, né, pra quem busca um hatch, vai que, né, pode colocar na sua lista aí, dar uma olhada, se você simpatiza com o modelo, gosta,
vale a pena você dar uma conferida. Saindo da carroceria hatch, a gente tem a sedã. A sedã liberada também foi uma versão nomeada como LX, a mesma coisa. Tem os mesmos itens de série da hatch, tá, pessoal? Mesmo motor 1.5, 126 cavalos, câmbio CVT, 7 velocidades, né? Vem também com a central multimídia de 8 polegadas, né? Interface sem fio, não precisa conectar no fio para você espelhar o celular lá. Tem chave presencial, partida por botão, farol com acendimento automático, DRL em LED, lanterna traseira em LED, né? As rodas de liga de 15, volante multifuncional, banco sem tecido, 6 airbags, tá? O que muda aqui é o preço. A sedã ela tem um valor público um pouco mais alto, são R$ 115.300 do varejo, tá? Você, PCD, tem direito às isenções e você leva esse carro por R$ 102.316, redução aqui de quase R$ 13.000. E aí? Diz pra mim assim, é uma dúvida que eu tenho na cabeça, o que você escolheria? Aqui é disputa, hein? Quero saber mesmo. Honda City Hatch ou Volkswagen Nivus? Ou melhor, você iria de Honda City Sedan ou Nissan Versa? Agora eu quero ver, hein? Agora o bicho pegou. Eu escolho fácil aqui, tá? Mas não vou falar não. Eu quero saber a sua opinião. Acho que mais difícil aqui de escolher é no Honda City Hatch ou no Nivus. Mas do Sedan, olha, eu nem penso. E você? Conta aí que eu quero saber. Ó, não esquece de verificar a sua inscrição no canal. Toda semana tem vídeo novo. Tá tendo, como eu falei, né? Só hoje aqui, acho que foi 25 vídeos. Tô gravando já tem umas 5 horas aqui, gente. Sem parar, mas tá bom. Já deixo todo o conteúdo pronto pra você. Não corre risco de ter atraso, né? De não postar vídeo aí, cada correria. Mas verifica a sua inscrição, senão você não recebe o vídeo, né? O que, que adianta eu fazer? Você não se inscreve, não recebe. Aí, né? Me ajuda. Vamos se ajudar aí. Deixa o like e a gente se vê novamente amanhã. Tamo junto, pessoal.